Olá galera, beleza? Tranquilo com vocês? Pra quem não me conhece, sou o Cartoon e hoje vamos continuar com nossa saga, o nosso jogo Hi-Fi Rushing, beleza galera? Mas antes de eu continuar aqui, já quero falar pra vocês que hoje eu vou jogar sem webcam, tá? Pra quem tá acostumado a me ver, hoje eu vou jogar sem, pra gente poder aproveitar bem ali toda a imagem que tem no jogo. Mas antes de eu continuar aqui, já quero pedir pra vocês deixar o like, se inscrever no canal e comentar aí embaixo. É bem simples, bem fácil, bem prático e na moral, mano, não custa nada pra você. E vai ajudar muito o canal se você fazer isso. E divulga aí pra geral, mano. Vamos aí, traz um inscrito aí e divulga, assista, compartilha. Faça tudo que tem que fazer nesse vídeo, beleza? Então no vídeo passado a gente sofreu bastante, mas conseguimos bastante coisa aqui. Beleza, esse elemento aqui a gente já conseguiu, né? Vamos ver o que, que tem aqui, ó. Vamos ver isso aqui, ó. Menino de ouro. Nossa. Compensa. Beleza. Beleza. Bastante coisa aí pra gente conseguir, né, cara? Olha, tem coisa aqui. Já conseguiu bastante. São as coisinhas que a gente... Aqui são tipo as recompensas que a gente vai conseguindo durante o jogo, tá, galera? Então, assim, já consegui algumas aqui. Pode ver que já tá até formando um desenho. Mas o intuito desse game aqui não... Não desse game, né? Mas do que eu estou fazendo não é... Pegar, completar tudo, né? Consegui umas melhorias legais. Mas duvido que precise delas, herói. Chai, na boa. O que você fez foi muito inspirador. O que que eu posso dizer? Às vezes até eu me surpreendo. Quando pulamos da janela, foi ali que você me mostrou o que significa ser irado. O lance é viver um momento de cada vez. Nada de pensar nas consequências. Ah, é isso aí. Mas poxa, eu não teria conseguido fazer nada sem a sua ajuda. Pode contar comigo. Sempre que precisar. Então vamos aí, né? Criador. O que tem na loja? Porra, cara, eu tô com a plata mesmo, cara. Ah, mas isso aqui é tudo com defesa, né? Segura RT, esse aqui. Que é o mais poderoso que tem. Vou pegar mais um desse aqui. Chocante. Boas vibrações, ainda mais. Eu queria comprar mais slot, mano. Vou continuar aqui, então. O que um cara incrível como eu deve fazer agora? É. Pensamento. Vamos pensar um pouco. Quem vai me interpretar quando sair o filme contando tudo? Ou melhor, quando sair um jogo sobre isso, quem vai ser o meu dublador? Agora eu vou brincar com a... Sem você, eu seria só eu mesmo, sem uma gata robô. Então, partiu para a próxima fase. Até uma estrela como eu tem que descansar às vezes. E aí? Qual o plano agora que derrotamos o malvadão? Acho que é prematuro comemorarmos. Acho que você ainda não percebeu. Foi legal você ter arriscado a sua vida, mas tá na hora de cair na real. Uhum.
tá tirando uma pira mesmo, né? Peraí, caí no quê? Jai, você foi pego de jeito pela Córsica. Quer dizer... Ei! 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 Caiu no sono de novo? Não fui eu juro. Eu vou ser bem direta. Conte onde o resto do seu time tá escondido. Por que não desativa aquela IA pra mim? Aí a gente conversa. Que obsessão com o Spectra é essa? Querem saber o que é? É uma simples atualização de firmware, como fazemos em todos os nossos robôs. Diz isso porque não deu uma olhada no código, sacou? É uma IA controladora de mentes. Sacou? Ah, claro! Esqueci. Você é a única chefe que não tem acesso total ao Spectra. É melhor ver isso, hein? Tô... cansada demais pra isso. Dorme um pouco e esquece essa baboseira toda do Spectra. Amanhã cedo vai ser sua última chance de confessar. Esquece essa baboseira toda do Spectra. Ela vai ver. Deixa só eu escapar daqui. Cara, a 808 nunca tá aqui quando... Oh? 808! Sabia que podia contar com você! Beleza. Quer dizer, quem diria, hein? Seu plano funcionou, Chai. Sério? Isso se chama reciprocidade. Então, o que fazemos agora? Pode ser uma boa você começar saindo dessa cela. Fazer barulho. Ah, mas como? Cara, depois que eu vou jogar no offline esse jogo, só pra ver as músicas. Então, onde a gente parou? Peppermint, relatório da missão. Isso é código pra Chai esquecer o plano de novo? Senhor Chai, ouvir também faz parte da comunicação. Aí, tô dando o meu máximo, tá bom? A gente precisa da senha da Córsica. Beleza, beleza? Continue. E já que você tá na segurança... Aguenta, saquei! Tenho que achar a Córsica! Só vai! Vê se você descobre pra onde ela foi. Relatório da missão, beleza. Córsica... Ó, tem uma parada dela aqui. Aqui, ó. Relatos. Projeto Armstrong, beleza. Projeto Armstrong. Armstrong, Armstrong. Então vamos aí. Tem nada. Olha que da hora. Vai, deixa.
Ah, bati ali. Ah, eu vi um bagulho ali, cara. Vai morrer de novo agora. Foi ali, ó. Será que é pra cá que eu tenho que ir na fase? Melhorei a vida. Bastante vida aí, galera. Fechar a bagaça. Ah, droga! Aí, consegui. Vambora! De boa, cara. Escaneando. Falha na autenticação. Ativando lasers de segurança. Ah, de novo, pelo visto, os lasers dos anjos chegaram aqui. Consegui defender. Consegui defender. Atenção, aqui é a Córsega. Calma, desestabilização na ala 1. Eu tenho outro assunto demandando minha atenção nesse momento. Envie uma das unidades de reparo disponíveis para resolver o problema. Isso aí, vamos aí, Chai. Tá indo bem, vamos aí, olha lá. Tem... bateria extra aqui. Estranho, até agora nenhum bó, nem nada, né? Pra eu falar, né? Você aí! Você mesmo! Foi você que mandaram? Vai resolver os probes de segurança? Problema de segurança? Você ouviu a chefe. Aí, por que mandariam cobaias do projeto Armstrong consertar o sistema de segurança? O quê? Sabe quem eu sou? Eu... Troy, cala a boca e finge. Eu vim resolver o lance da segurança. Ótimo. Porque ninguém sai daqui até isso estar resolvido. O elevador central nem liga até os nodos de segurança serem conectados. Sim, tem que ter os... bobos de segurança, claro. Nodos, cara. Não bobos. De qualquer forma, tem 3 salas deles aqui. Eu acho melhor você ir começando. Esse elevador na sua frente tá ligado ao lift. Nos levará à ala da Córsega. Acho que temos um trabalho a fazer. O primeiro nodo tá do outro lado do elevador. Você tem que ligá-lo antes de acessar os outros 2 acima. Ah, trabalho duro. Não curto. Um bagulho ali, cara. Eu vou descer lá pra ver. E... ah, pra comprar ali eu não vou... ó, oh, caí. Pegou. Ok. Por aqui, por aqui.
mesmo que fazer isso? Não se esqueça, você que será controlado pela mente, não nós. Veja de outra forma, carinha. Pegamos a senha da Córsega e estamos quase lá. Mais três chefes da Vandelei serão três senhas. Aí podemos desligar o Spectra. 3 e 3 é 6, Peppermint. Eu sei contar, não sou burro. Apesar das orientações confusas, todos os lasers de segurança foram instalados. Eles não ligam, mas fora isso, foi um ótimo trabalho. Ei, então vamos lá, né? Vamos ver esses lasers. Imaginei que teria seguranças na segurança. Bora! Aqui é sua massa! Pronto pra caralho! Nossa, chegou um robô samurai aqui, cara. Seguranças. Protejam os chefes. Custe o que custar. Mataroca com o Queen! Minha vez! Vambora! Toma! Bloquear os contra-ataques dele. Isso deve te dar vantagem. Vamos nessa! Vamos nessa! Caraca, o bichão tira vital mesmo, cara. Olha só. Porra. Bravo demais, samurai, hein? São esses os nobres? Parece que estão fora de sincronia. Quando as esferas se abrirem, eu acho que consigo travar os fluxos de dados com o estrondo. Vamos, pega-me! Chamou? Bingo! Deve ter mais um. Nossa, vai de novo aquela minigame lá.
Opa. Ei. Opa. Caraca, bicho. Ai, cara, de novo, mano. Ah, errei, era. Botei antes. Prontinho! Sério? Já conseguiu conectar tudo? Mas é claro que eu jamais conseguiria sem você. Volta logo para a sala principal. Ainda tem dois nodos para ativar. Vamos nessa! Tá, comprando que eu volto, toma. Tá ali mesmo? Parece que você deu a partida no primeiro nodo. Deve conseguir chegar nos outros dois agora. Dois caminhos? Escolhe um, carinha. Pega aqui, cara. Dois caminhos. Qual que eu posso pegar isso? Pra onde que eu vim? Tudo, Macaron! Vamos nessa! Pode deixar, Chai! Vai por mim! Toma! Caminho? Como vocês querem que eu chegue lá em cima? Aposto que esse é um daqueles problemas que se resolvem sozinhos. Yeah.
acho que a Córsega não é como os outros chefes. Como assim? Ela é menos louca e também pareceu surpresa, de verdade, quando eu falei que o Spectra é um IA feita pra controlar mentes. É, eu também notei isso. Ela não tentou matá-lo de imediato. Surpreendente se comparado a outros chefes. Não vejo por que manter a chefe de segurança no escuro quanto ao Spectra. A não ser que a gerência não confie nela. Vamos nessa! Vamos nessa! Vai por mim! Quer ajuda? Chai. Vamos, pega-me. Vambora. Ah, mano, o bagulho fecha. Porra, cara, tá difícil, hein? Ai, quase.
agora vai, agora vai, agora vai. Ei, apertei o botão errado. Porra, vai muito rápido, cara. Esqueça, Sr. Jai. Ainda há outro nodo. Podemos acessá-lo voltando à sala principal. Vambora! Vamos lá!
Nossa, defendi todo. Aí eu morri. Ah!
Escorregou, mano. Tem que defender certo, cara. Errei, mano. Tem botão errado. Aí. Do meu controle, mano. Acabando a pilha de tudo aqui, galera. Nossa, droga, eu saí e nem era pra ter descido, mano. Carambolas. Porque tinha um bagulho ali em cima ali. Ah, dá não. Vamos nessa! Minha vez! Tá, vamos voltar pra cá então. Uma vez, Peppermint! Ainda tenho que ver outro. Certifique-se de falar bem de mim pra Córsica, combinado? Ali, eu acho que é ali mesmo. Ó, tá verde aqui já. Então, onde tá verde, já fomos. Verde. Aqui era onde nós viemos, né? Tá verde, então vamos ver. Yeah.
encontramos uma salinha de servidor ali. Esse cara do vital. Moleza. Eita! Ah, de novo. Agora. Vambora! Vou colocar a mão na massa. Vamos nessa! Agora nessa! Agora com essa canção. Ok. Ah, não. Então, vou ver o que tem lá primeiro. Vou ver o que tem naquela sala do servidor ali. Deve ter alguma coisa legal ali. Com certeza. Muito vital. É o que eu preciso.
Preciso acertar esses robôzinhos. Suba, Miss Peppermint! Ah, tá fechado essa sala, mano. Peppermint! Porra, caraca. Vou colocar a mão na massa. Quebra tudo, Macarão! Vamos trocar! Chamou? Vamos, Peppermint! Vai com tudo! Epa, Nodo caiu! Nodo caiu! Eles não parecem pesados. Acho que eu consigo botar de volta no lugar. Para, cara. Vai me fazer esquecer como faço para descer. Tá de sacanagem, né, tio? Vou colocar a mão na massa. Agora ferrou. Mais 2 horas depois. Rota perto do fluxo de dados principal. Que bom que todos os nodos estão ativos. Então é só voltar para o nosso amigo robô lá embaixo. Vamos lá então voltar para o nosso amigo robô, né? Tomara que isso me leve à câmera principal. Cuidado, queda brusca. Proteção contra pins. Quanta segurança para um duto de ar. Conheci todos os ratos que traz ou não, isso é boa. Boa. Dark Abitur.
Lembrete sobre o tempo do lazer. Apagar depois da instalação. Ah, mas caraca, mano. Chegamos! Uau! Você conseguiu mesmo! Você parece surpreso. Bom, quer dizer, como confiar de verdade num humano? O quê? Eu sou o cara mais confiável do mundo! Olha pra mim! Não. Por que te deixaram entrar no Projeto Armstrong? Você parece um daqueles hipsters. Hipsters? Olha essa calça. Só pra constar, eu fiquei ofendido. Mas estou de saída agora. Por que não? O elevador central tá funcionando. Você pode acessar o lift pra sair. Que amigo robótico legal você arrumou. Hã? O quê? Não! Ele zoou as minhas calças. Ô, sacanagem. E daí? Terminamos por aqui. Pegamos o elevador descendo e aí vamos no lift pra ala da Córsega. Pois eu, senhor Chai, gosto da sua calça. Momento estranho, mas valeu, Cinnamon. Ih, aqui vai ser diferente, aqui vai ser passado. Detectada. Nunca dá pra ser fácil, né? Foi divertido mesmo, não teve aquele samurai sinistro. Aquele samurai é embaçado, mano.
Beleza. Com isso, ó, categoria C, né, cara? Ah, tá bom, melhor que nada. Com isso, completamos a quinta faixa. Nem sei. Acabando. Nem sei quantas faixas tem. O lift deve estar logo ali. E estamos mais perto da Córsega. Funcionou muito bem. Vocês me dando uma folga, agindo como um time. É o que temos que fazer, carinha. Somos um time. É. Falou aqui. Tem mais desses do que eu esperava. Será que eu consigo encontrar todos? Difícil, ó. É. Imagine. 24. Cara, eu não sei mexer nesse negócio aqui. Ó. Ó, equipe. Par, voltar. Ó. Cada fase. Funciona. Preso, conseguiu escapar. O que tá rolando? Ele também ajudou a consertar o sistema de segurança. Eu devia estar com raiva, mas digamos que meus sentimentos são ambíguos. É, ambíguos. Um vago elogio. Eu assim. Ou seja, alerta geral pro rapaz. Se o encontrar, avise. Epa, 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 epa. Oh, uau. Caraca, bicho. É um carro isso aí? Cuidado, Chai. Eles estão prontos pra te emboscar no lift. Ah, esses caras são tipo outro lá em cima. Eles não me conhecem. Viu? E aí, colegas da Vanderlei? Vão pegar o lift? Sim. Arma de segurança 2. Defeito encontrado. Peguem ele. Não. Esse é o mano que consertou o sistema, cara. Imbecis, é um defeito. Peguem ele!
Posso ajudar? Caraca, a menina é braba, hein? E o web aí, galera? Tô de lona, tô de óculos. A menina é braba, mano. Sabe, isso é até revigorante. Fico feliz que esteja gostando. Talvez se engane, Peppermint. What? Pode ser tranquilo dessa vez. Ou não, né? Deve estar tomando confuso. Porrada do que lado. Eles têm que acertá-lo. Chegando os reforços. E longe? Deixa que eu resolvo. Vamos!
explosivas a caminho. Uma dica, esquiva. Você tava falando viagem, e o microfone tava sem microfone. Você imagina que as alas 1 e 2 sejam uma do lado da outra, né? Mais obras à frente. Cuidado com seus roncos. Obrigada. De novo? O que eles estão construindo? Mais obras. Mais obras à frente. Aí bateu. Vai bater de novo. Destrói ele, Macarão! Eu não sei muito! Vou colocar
Como seguir, mouse? É isso aí, galera. Conseguimos. Eu estava pensando. Tava, foi complicado. Assim, sem freios. Como vamos parar? Peppermint, alguma ideia? Ah, agora você quer ajuda. Não, galera. Chai, dá uma licencinha. Calma aí, você consegue. Mas só pra garantir, melhor se segurar em alguma coisa. Até. Atrasado. Já deve estar chegando. Cara, esse jogo tirou uma pira, mano. Que da hora. Você está chegando à ala 2. Cara, muito legal mesmo. Ala de segurança 2. E acho que me trancaram do lado de fora. Então vamos ter que arrombar a entrada. Viu algo? Construção. Deve ter um outro caminho. Ninguém vai ver quando eu entrar. Nessa armadilha. Oh, cheguei chegando, parece. Pé na porrada esses malucos. Tá bom, bacana, mano. Apertei o botão errado, mano. Dependi de todos que apertei o botão errado. Putz, bom, eles já sabem que você tá aqui. Por favor, a pressão já é enorme para o Sr. Chai. Não piore a situação. Você consegue, Chai. A construção não tem uma porta dos fundos? Um reforço positivo! Pegando
Eu caí, caramba. Mais urgentes, é claro. Mas alguém aqui, por acaso, saberia como consertar a cafeteira? Só tá saindo descafeinado e com essa papelada toda que eu tenho pra examinar... O quê? Atualização de firmware? E desde quando uma cafeteira precisa de... O que é mais importante do que me capturar? Será que a semente sobre o Spectra deu frutos? Impossível saber agora. Siga em frente. Cara, que da hora. Minha vez. Vamos nessa! Vou colocar a mão na massa. Seu bilhete de entrada. Relatório da missão. É só subir. Subir? Subir. É isso? Parece que a Corsica tá no escritório dela no último andar. Pode subir. Deve ter uma pegadinha. Ah, claro que tem. Mas esse é o caminho. Então, vamos lá conversar com a Corsica. O emocional tá preparado. Qual é a pegadinha? Você não tem como forçar a Corsica a entregar a senha como os outros chefes. Quem disse? A Corsica não tem a tecnologia Vanderlei. Não tem chave de entrada. Ela decora as senhas. Você vai ter que persuadi-la a nos ajudar. Mas, hein? Como é que eu vou fazer isso? Realmente, persuasão não é um dos pontos fortes do Sr. Chai. Sina não tem razão. Mas a gente precisa da senha pra fechar o Spectra. Vamos pensar aqui. Ei, Chai. Eu te falei pra não ficar brincando no trabalho. Calma, tá tudo bem, cara. Ah, não me olha desse jeito. Yeah!
elevador. Ah, ir lá pra cima. E acabei de perder a carona. Ah, o Chai que eu conheço não ia desistir assim. Macarão, faz 5 horas que você me conhece. Mande todos os seguranças pra capturá-lo. Ou, pelo menos, detê-lo. Preciso de silêncio agora. Peppermint! Vamos nessa! Pega ele, Chai! Oi, velha luta de medo! Vamos lá! Droga. Ué? Ah, escorreguei. Faça os detalhes sobre a corte. Vejamos. Trabalhadora, exigente, sem um pingo de senso de humor. Uma chefe perfeita. Mas faz 6 meses que ela entrou pra Vanderlei. Parecia que ela tava tentando mostrar serviço pra Kayle desde que a encontramos. Meio insegura pra uma chefe de segurança. Peppermint contando piada. Raridade. Temporariamente o acesso aos elevadores. Por favor, usem as escadas. É uma alternativa saudável. É uma boa alternativa.
Ah, de novo esse samurai. Agora, 1, 2, 3, 4. Aê! No time certo. Olha só. Quebra tudo, Macaron! A boa e velha dupla dinâmica. Sair daqui. Cara, esses robôs são uma figura, não. Thank you.
Sanso tá sem nada e o Rockford só acumula. É o que eu falo, se quiser igualdade, comece pelas bebidas. Sabemos que o mundo se volta contra nós. Às vezes, só dá pra esquecer com uma bebida. Estou falando dessas bebidas. Mostram quem manda, são símbolos de status. Tudo que não queremos é que alguns pensem que não temos a mínima chance. A gente sabe que não tem, mas queremos fingir. Como tenho que fingir que me importo com o que acontece, com nossos funcionários? Mas só estou tentando ganhar o meu. Só quero chegar ao fim do dia sem ter que esquentar com nada. Está notando isso, amigo? Notificarei a cadeia de produção. Faça como a gente deve fazer, não como a gente quer. É um mundo cão, meu amigo. É melhor beber algo quente. Bebi um óleo. Nodos de segurança desincronizados. Sua especialidade, senhorita Peppermint. Que emocionante! Oh! Yeah.
Caramba. Acertei de novo. Que eu vou tomar flag, tá, cara, certeza. Hora do plano. Como vou conseguir a senha? Ainda pensando? Pensa rápido. O tempo tá acabando. Não tô vendo você ajudando. Senhorita Peppermint, não confunda o Sr. Chai deixando implícito que ele é o cérebro da operação. Isso! Não, pera. Peppermint, a Córsica tá no escritório dela? Tenta espelhar a tela pra ver se a gente consegue pegar ela usando a senha. Melhor do que nada. Tenta isso. Vai chegar, vou desligar a câmerazinha aqui agora. Vou pegar umas imagenzinhas legais. Outra porta estranha. Macaron, alguma ideia? Interessante. Não é um dos nossos modelos padrão. Vou dar uma olhada. Mas seja o que for, não vamos conferir agora. Dupla dinâmica.
hackear o meu computador? Da chefe de segurança? Pega no flagra. Você destruiu minha concentração. Agora vou destruir você. Tiranossauro Rex, hein? Peppermint. Senhor Chai, todo mundo erra, especialmente o senhor. Espelhar a tela funcionou, mas durou pouco. Mas olha só, Chai. Ela conferiu os arquivos do Spectra sobre o controle mental. Ela deve ter forçado a entrada. Então ela quer mesmo saber a verdade. Mesma coisa da última vez. Tudo bem. Essa história acaba aqui. Caraca, mano. Que isso demais ainda, mano. Nada mal. Me avisa quando quiser desistir. Ótimo! Maravilha! Dá pra ter mais lasers! Ela tá em pânico. Eu é que tô! Não temos um plano! Espera, só um pouquinho. Legal. Chegando no boss já, mas... E se a gente enganar ela? Que visão mais negativa. E que tal tentar o diálogo com ela? Com uma mulher que tá tentando me matar com lasers? Ah, eu tenho um bom pressentimento. Que tal? Sinto que o Sr. Chai não compartilha desse bom pressentimento.
Quebra tudo, Macaron! Vou colocar a mão na massa. Funcionários sofrendo com apagões, por favor aguardem. A energia só voltará após cessar o uso excessivo de lasers. Tem que ir, cara. Essa bagaça. Thank you.
fodido, cara. Falhando? Peppermint, da próxima vez que você me pedir pra subir, especifique a distância. Eu tava com medo dos seus famosos atalhos, então simplifiquei. Agora que eu vou chegar lá no troço, tá longe pra caramba. É. Parece ela ali dentro do escritório. Cara, que viagem longa. Mano, que viagem longa, cara. Tudo aqui. Eu tô morrendo, na verdade, cara. Vai dar uma travada legal aqui, mano. Não foi o game não, foi meu controle, mano. Yeah.
boca. Vou colocar a mão na massa. Beleza, conseguimos. Agora eu vou tirar a câmera porque eu acho que ele vai chegar na. Não perturbe, um aviso bem claro. Ela trancou as portas, mas ainda posso entrar aqui. Você gosta de ventilação, né? Bora se sujar. Bom, então. Né? Tá, última chance. Eu faço o quê? Então você vai ter que improvisar e conversar com ela. Lembra da última vez que eu tentei conversar? Não acabou bem. Ela é pragmática, então é só você não piorar a situação. Fala com calma, explica os fatos. Meu forte, e se a situação piorar? Tente trazê-la pra cá. Mas tente ser gentil durante a coisa toda. Pegando muito digital aqui, eu acho que vou ter que sair na porrada com ela, cara. Ai, cara, ela tá bem aqui no computador. E ainda tá vendo arquivos do Spectra. Ah, ótimo. Ela quer entender melhor. Vai nos escutar. Eu sou um camaleão. Senhor Jai, está me ouvindo? Esperando pra atacar. Isso é muito importante. Só precisa sutilmente. Também vai ser maneira. Então como explica isso? Que eu só queria conversar. Acho que as minhas defesas já falaram por mim. Não, eu não achei tão impressionante. Senhor Chai, não piore as coisas. Você é tão idiota. Isso não é nada bom. Tenho orgulho do meu trabalho. Você não me escapa dessa vez. Pessoal, acho que ela quer me matar. Tenta conversar com ela. Nós vimos você espionando arquivos do Spectra. Você tá mentindo. Avaliar o problema é o meu trabalho. Não precisa me dizer. Parece que eu preciso, já que você não entende. Não me menospreze. Chai, não ataque ela. Proteja a si mesmo. Parece que você tá falando sério. Só vou parar quando você estiver no chão. Calma lá, Córsega. Você invadiu o meu escritório. Destruiu a minha segurança. Pra resolver pacificamente. Uau, você tá ouvindo o que tá dizendo? Então vamos baixar as armas. Sem chance. E aí, vai desistir? Não é parte do plano. Vem de novo, cara. Ela é forte! Eu só vou parar quando você desistir. Boa.
mais. Também, cara. Peppermint, que plano furado! Ei! Tem uma ideia melhor. Vamos deixar ela bem irritada. Seguir atacando pra deixá-la cansada. Chai, você é um gênio! Opa, epa, vamos relaxar aqui. Chega de conversa. Coloque a guitarra pra trabalhar. Acha que vou dar o braço a torcer? É, você que quis lutar. Pera, também gosta de trocadilhos? O quê? Não! Que seja! Vamos ver se aguenta essa! Mas, hein? Pego desprevenido. Esqueça de bloquear todos os golpes. É, não funcionou. E ela tá mentindo sobre odiar trocadilhos. Saia da frente de uma vez, mas não desista. Brisa agorinha. Era você? Agora você vai pro chão de vez. Ah. Bloquear e esquivar. Cuidado com o que ela arremessa. Bem, Chai. Posso tocar essa batida o dia todo. Você tá suando, é? Incrível! O Sr. Chai é ótimo na arte de incomodar as pessoas. A gente já sabia, Sinon. Que tal essa? Ah, errei. É só uma questão de tempo. Ai, caramba. Tanto bem. É um gato não. Flutuante? Nada aqui faz o menor sentido. Preciso me concentrar. É, preciso mesmo. Admita, você tá gostando disso. Perdedor arrogante! Toma isso! Aí, errei, cara. Ficando pesado. É difícil, cara. Essa esquiva aí que tá me embaçando do lado. É pra eu perder, mano? Ou não? Consegui esse emprego. Não vou desistir. Por que você faz isso? Pelo Kale? O que importa? Ele não liga pra você. Se ligasse, teria sido sincero e contado tudo. Não tem como saber. Eu sei que você não é como os outros, Corsica. Você sabe que tem algo errado. Chai, você é muito convincente. Ânimos mais calmos. Acho que temos uma chance. Ou será que você é tão obtusa pra perceber isso? Ah, por favor! Chega! Não aguento mais! Não desista agora, Chai! Porra, sacanagem!
exagerado um pouco. Como o senhor mesmo diz, estragou tudo, senhor Chai. Pera, o que obtusa quer dizer? Chega de distrações! A luta acaba aqui, Chai! Ah, tomara! Isso já vai terminar! Senhor Chai, chegar tão longe e perder seria bem embaraçoso! É, cara, seria bem embaraçoso mesmo. Porra, cara, não tô acertando, meu. Você é o responsável por isso. Nossa, morri, mano. Tudo do começo. Desista agora, Chai! Talvez eu tenha exagerado um pouco. O senhor mesmo diz, estragou tudo, senhor Chai. Pera, o que obtusa quer dizer? Chega de distrações! A luta acaba aqui, Chai! Isso já vai terminar! Senhor Chai! Chegar tão longe e perder seria bem embaraçoso. Tem que pegar o tempo ali, galera. Meia barra. Continue assim, carinha. Tá ficando tarde. Era pra eu estar no esconderijo na hora do jantar. Você é tão irritante! Você tá quase lá, Chai! Não desista! Caramba, cara. Não cheguei tão longe a troco de nada. É sério, mano. O bagulho ficou pessoal aqui agora. Batalha zero. Nossa, fui mal pra caramba, galera. Plano de fuga, agora. Cinnamon, me passa a planta do prédio. Prontinho. Chai, o elevador particular. Oh.
O lift privado dela. Vou direcionar para o esconderijo. Viu? Tudo deu certo no fim das contas. Você tinha razão sobre o Spectra, mas vou resolver do meu jeito. Não precisamos lutar. Você pode ajudar a gente. Ah, Córsica. Você é mesmo péssima no seu trabalho. Quê? Burlar minha segurança para acessar arquivos secretos do Spectra? Não, não. Por que esconder a verdade de mim? Preciso que confiem na minha visão. Você falhou no teste. O quê? Não vou deixar que construa uma tropa de soldados descerebrados. Do que você está falando? Esse não é o meu plano. Pode parar, Kayle. Estamos indo atrás de você. Engraçado porque, na verdade, eu estou atrás de vocês. Literalmente. Hã? Você jamais vai entender o potencial do Spectra. Assegurar o futuro. Por favor, até você consegue entender. Controlando os consumidores? Não controlá-los, libertá-los. Não é como eu vejo a coisa. Não preciso me explicar pra um defeito. Você só sabe atacar com sua guitarra. Mas eu sou muito bom nisso. Ah, já tô cheio disso. Você não vai mais me atrapalhar, moleque. Esquece a senha, Jai. Vai logo daí. O quê? Não! Não depois de tudo isso. Seu filme queimou, Córsica. Está demitida. Córsica, cuidado! Jai! Seu filme queimou? Ah, não! Devia ter usado lança-chamas. Bom, fica pra uma próxima. Galera, com isso a gente termina por aqui o episódio de hoje. Deixa eu liberar a câmera aqui. Né? Acho que foi pra frente, mas não sei se a gente já vai pro esconderijo. Senhora? Senhora Córsica? Consegue me ouvir? O ferimento era gravíssimo. A gente não tinha escolha. Por sorte, a senhorita Peppermint e o Sr. Macaron sabem mexer com implantes robóticos. Com a minha mão firme. Vocês... me salvaram. Bom, manter você viva era parte essencial do nosso plano. Desculpa. O Chai quis dizer que precisamos de você. Que chefe que você tem lá, hein? Ei, chefe. Entrei na empresa porque acreditava que era a única que fazia o que era certo. Mas quando li os arquivos do Spectra... Como pude ser tão idiota? Não foi por falta de aviso. Joy! Uma equipe forte tem um objetivo em comum. Como já dissemos, toda ajuda é bem-vinda. Que tal se a gente explicar tudo o que já sabe? Tá ficando escuro aqui. Tudo isso debaixo do meu nariz. O Kayle é um manipulador. É o que ele faz. E agora quer fazer isso com o Spectra. O Spectra é quase uma manifestação da personalidade dele. Ele me usou e depois tentou me matar. Não vou deixar ele se safar. Então você topa? Ah, eu topo. E acho que sei o que fazer agora. Chai, você tem um momento antes de sair? Tenho sim, mas não vai ser hoje, tá, galera? Então, finalizamos o episódio por aqui. Que da hora, ela virou meio robótica também.
Então vamos ficando por aqui, beleza, galera? Um forte abraço, até mais. Falou, é nóis, tamo junto. Deu um episódio bem longo, foi de 2 horas e meia. Eu queria jogar só 1 hora e não deu. Ai, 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 muito. Falou, falou.